Cara, se você não tem tempo para fazer trade, velhos, esse guia é a coisa certa para você. O guia Faça Suas Coins, meus velhos, ensina vocês aí a fazer uma trade da hora. Com apenas 2 horas por semana, você vai obter ótimos resultados. Se você quer fazer trade lucrar bastante, então com apenas 2 horas por semana, cara, o link tá na descrição. E fala rapaziada, Linker na área, trazendo mais um vídeo pra vocês, meus manos. E um vídeo que eu tô tendo que gravar pela segunda vez, cara. O primeiro vídeo a gente tava fazendo aqui, infelizmente deu um pau louco aí, o computador travou, vocês estão até ouvindo barulho que ele tá ligando ainda e eu tô muito bravo. Porém, rapaziada, o vídeo agora então a gente vai mostrar aqui como fazer esse desafio Futuros Craques aí, né? É, eu nem sei mais o que é que precisa, sei que já eu ponho resolução mais em conta sem lealdade aí pra vocês. Nesse vídeo aqui então, meus manos, a gente vai falar aqui sobre trade, vou dar uma dica aí pra você, né? O primeiro vídeo tinha ficado bem mais da hora, esse aí vai ficar bem mais ou menos mesmo, porque a gente não tem tanto embasamento mais pra tá mostrando as mesmas coisas que a gente mostrou no vídeo passado, rapaziada. Mas a gente vai mostrar então as trades que dá pra fazer. Você vai conseguir lucrar de 20 a 50k por hora, principalmente se você tiver alguns jogadores no clube aí, rapaziada. Então se liga aqui que essa trade é muito fácil de fazer, você vai conseguir de boa. E você tem que aproveitar também que provavelmente hoje é o último dia de trade, assim, de momento. Amanhã, a partir de amanhã, né, a gente vai focar mais em investimentos, já que esse evento aqui vai só até amanhã. Provavelmente o próximo evento que vai rolar aí são os Winter Upgrades, que a gente vai falar bastante na semana que vem. Uma das dicas que eu passei aqui, que deu um retorno legal, mandei lá no grupo patrocinado de WhatsApp. Se você tá interessado e quer fazer parte por apenas 10 reais mensais, cara, o link tá aí na descrição, tranquilão? Vamos lá então, rapaziada. A gente tem aqui o desafio Os Futuros Craques, né? Eu nem lembro o que precisa, sei que precisa de um jogador da Ligue 1 Canforama. Então, se por acaso você quer resolução, vai estar aparecendo na tela aí pra vocês agora sem lealdade. Pode copiar tranquilamente que vai dar certinho o seu. E não esquece de deixar lá no finalzinho pra gente quem foi que você tirou nos packs, né? Eu abri aqui, não tirei ninguém, mas não tem como mostrar porque eu perdi o vídeo. Vou mostrar aqui pra vocês alguns dos jogadores que estão caros. São jogadores ali com overall 78, 77 mais. Vocês podem ver que eu vendi o Perin, o Mvilar, o Germain, todo mundo aí por um valor bem acima do seu valor normal, cara. Provavelmente quando eu passei essa dica mais cedo, esses jogadores aqui, se estivessem caros demais da conta, estariam aí por volta das suas 800 coins, cara, se estivesse caro demais. Então quem comprou aí provavelmente lucrou muito, a galera lá no grupo tá falando que lucrou bastante, que teve um retorno legal, mas ainda dá pra fazer um trade de momento baseado aí nos grandes confrontos que a gente acertou todos, velhos. Então dá pra você fazer uma trade aqui ainda com jogadores franceses, lembrando que saiu o Rooney da MA Flashback, provavelmente eu trago pra vocês aí amanhã cedinho, ou o segundo vídeo de amanhã, de como fazer esse DME, provavelmente talvez eu até anime também a fazer ele, vou pensar direitinho aí até amanhã, porque eu tinha no FIFA 18, ele era muito matador, então vou pensar ainda se eu faço ele, mas se eu fizer não vai ser por agora, porque agora vocês estão ligados que é o valor mais alto, né, mais pra frente ele cai bastante no seu valor, e é até bom você dar uma olhada, já a gente dá uma olhada lá no DME do Rooney, rapaziada. Você vai colocar aqui então jogador ouro, os que eu mais indico você comprar são zagueiro e laterais, só que você pode fazer o filtro aberto aqui lá na Ligue 1, e os jogadores que estão mais caros são da Ligue 1 franceses, velhos. Vocês estão vendo aqui que bem aberto aqui, você vai encontrar apenas ADD, né? Então vamos dar uma olhada aqui em lateral, porque se der certo aqui lateral, a gente já tem uma trade top, velho. Se liga aí, ó, 600 coins, tem esses caras aqui, é, lateral tá meio ruim, cara, provavelmente vai estar subindo ainda. Então tem que ser realmente ali os jogadores específicos, ó, zagueiro já tá melhor um pouquinho, cara, zagueiro já vai dar pra você lucrar mais um pouco. Tá aí, ó, 750 coins, é, não tem ninguém, tem ó, muita gente comprando, na verdade, né? Ó, vocês têm que focar aqui em ouro comum, cara, ouro comum, overall, é até 77 mais, acho que é de boa. Vocês estão vendo aí que a gente passa aqui a 850 e não tem ouro comum, cara. Então você vai tentar pegar aí os ouro comum no lance aqui, ó, por umas 450 coins, vai tentar vender ali por 450, 800 coins, só dá lance em geral aí, ver o que passa. Ou senão você pode tentar snipar também, porque provavelmente snipando apenas um jogador, você não vai ter uma concorrência tão grande. Acho um jogador francês aqui da Ligue 1, ali um overall 77 mais, que com certeza você vai conseguir fazer a trade também. Eu não vou mostrar nenhum, porque se eu mostro, todo mundo vai tentar fazer com aquele mesmo jogador e a trade já acaba por ali. Mas tá funcionando com todas as posições lá, cara. É, lá não tem lateral na formação, por isso que não tá tão caro, né? Mas tem atacante, tem meia esquerda, meia direita, MC, volante e zagueiro, eu acho, 2 MC, 1 meio,
e zagueiro. Usa três zagueiros, cara. Então a chance de você fazer aqui com zagueiro é bem maior, né? Então com essa trade aí você vai conseguir fazer uma trade da hora. Com certeza você vai conseguir ganhar umas coins. E tem outras trades aqui também que estão funcionando legal, cara. Você pode fazer dessa mesma forma aí para La Liga Santander, se eu não me engano, saiu DME da La Liga Santander também. Eu não olhei lá ainda, olhei no outro vídeo lá, mas já esqueci, velhos. Mas dá uma olhadinha então em jogadores de outras ligas aqui também, que provavelmente vocês vão conseguir, velhos. Mesmo que tenha aqui muitos jogadores aqui para vender 500 coins, você consegue pegar esses jogadores aí por 400 e lista 600, porque quando chega lá no final, se você tiver a lista cheia de 100, você vende pelo menos uns 50, velho. Dá pra fazer essa 3G de boa, porque tá rolando um DME e tá rolando aí também os grandes confrontos. Então nessa primeira hora, nessas primeiras 2, 3 horas aí, dá pra você lucrar bastante com isso, cara. Mesmo tendo saído a premiação hoje, dá pra você lucrar bastante com isso. Vamos dar uma olhadinha rápida aqui no DME do Rooney, que eu vou mostrar a resolução pra vocês amanhã. Se você quer ficar por dentro, cola aí. Vamos só mostrar rapidinho aqui o que é que precisa. Precisa de jogadores do Everton, então a classificação geral 85. E precisa de jogadores aí do... Nossa, cara, esse aqui, hein? Do Manchester United, classificação geral 86. Com isso aí, então, Matic deve ter subido de preço. Talvez Juan Mata, mesmo sendo um overall a mais baixo. Jogadores aqui do Manchester United, provavelmente o que deve ter upado mais, com certeza, foi o Matic. Aqui do Everton, rapaziada, não sei nenhum jogador assim que tem um overall mais alto mesmo, mas provavelmente o jogador que tiver o overall mais alto aqui do Everton tem uma chance muito boa de ter subido. Vamos abrir aqui e dar uma olhada, a gente não tá fazendo nada mesmo, né? Vamos dar uma olhada aqui na Premier League. Vamos olhar aqui então os jogadores do Everton. O que tem um overall mais alto é o Pickford, né? O Pickford 83 aqui é o que tem um overall mais alto, então provavelmente deve ter subido bastante. E o jogador aqui do Manchester United, que deve ter subido mais, que se encaixa ali bem naqueles números, provavelmente deve ter sido realmente o Matic, velho. Provavelmente deve ter sido o Matic, que ele é 86, é realmente ele o overall que pede. E o depois, o overall mais baixo depois disso, é os 83, né, mano? Só os 83 ali, Juan Mata, Martial, Valência. É isso aí então, rapaziada. O vídeo foi isso, velho. Dá pra você lucrar aí com certeza de 20 a 50k por hora. Se por acaso você obter algum resultado, deixa nos comentários pra gente. Eu vou ficando por aqui então. Deixa o like se você gostou, se não é inscrito no canal e curtiu. Se inscreva, ativa o sininho pra ser notificado sempre que tiver vídeo novo. Provavelmente amanhã às 9 horas, né? Amanhã é sexta. Que dia amanhã? Amanhã é sexta, né? Às 10 horas da manhã, então, deve ter um vídeo novo aí pra vocês. Aquele abraço, vou ficando por aqui e eu fui.